aqui no Pará, o carimbó é a nossa cultura, é a cultura máxima, né, do que nós temos paraense, da musicalização, da musicalidade. Se você sai daqui para outros estados, quando você chega lá, o que é que as pessoas perguntam? Você é de Belém? Ah, você é de Belém, é a terra do carimbó e do açaí. O carimbó para nós do Pará é uma marca, é uma resistência, é uma luta. É tudo que nós temos assim em matéria de musicalidade e dança, o mais tradicional. Uma expressão desse porte e você não dá chancela de Estado, isso tende a desaparecer. Com a chancela de Estado, é perene, é patrimônio brasileiro. Nós estamos junto com vocês nesse momento tão especial para o Pará. E que agora a gente continue. Quando eu vejo um pequenininho que estava aqui, todo em... Você sacode aí? Sacode? Isso! A gente vê que o futuro está garantido. Thank you.